Jogada, primeira descida e vem Dandan. Procura o passe, entrega para a corrida e vem linda a corrida! Quem tinha baixinho precisa baixar, né? E vem que vem, e olha! E ele veio que nem uma bala! E veio ela e vem Dandan. Entrega a bola com Daniel. Thiago derruba dois. Cai muito perto, tio. E a bola com Daniel. Tentativa de 2 pontos. Dandan para Daniel. E entrega novamente. Que gosta de um belo touchdown. Menos para os Patas. E vem Daniel. E ele vem correndo que nem um louco. E a bola com o Dandan, que já entrega para ele, que é e vem Dandan. É o Bowser, e a bola com o Daniel, que bela gingada, lindo trabalho, e é e a bola com o Daniel, e ele vai embora.